Fala pessoal, continuar aqui o quarto vídeo de Mindset do projeto Trader Iniciante. Hoje a gente vai falar sobre que o trade não tem nada a ver com prever o mercado, tá pessoal? O que eu vou falar para vocês? Não tente ser esperto, sempre prever para onde o mercado ele vai, tá? O que os traders fazem é esperar que o mercado apresente certas condições que validem a sua operação. Você tem um sistema de trade ali que valide sua operação. Não opere sobre as regras do mercado, tá, pessoal? Mas sim sobre as suas regras. Você às vezes se sente perdido e não sabe o que fazer. É provavelmente por causa disso e por não esperar por alguma condição que se apresente alguma condição antes de entrar no mercado. E daí você fica perseguindo o preço. Esse negócio de ficar perseguindo o preço não é certo. Você não é aquilo ali. Você não precisa, não olhe para a ponta do preço, tá? Você espera alguma situação se apresentar para você agir e reagir. Não entre olhando a ponta do preço. Não persiga a ponta do preço. Esqueça a ponta do preço. Tenta entender alguma coisa antes de entrar numa operação, tá? Esperar o momento certo de abrir uma operação é muito mais importante e ajude com que você não se perca nesse processo, tá? Então espere, observe, tá? Espere, observe alguma coisa que você já tá entendendo ali para você clicar e não fica perseguindo a ponta do preço. Você não tem que adivinhar para onde o preço vai. Esqueça isso, tá? É a dica de hoje. Trade não tem nada a ver com prever o mercado. A gente não interessa para a gente para onde o mercado vai. Ok, pessoal? A gente simplesmente segue o preço, te extrai o que a gente tem que extrair, principalmente day traders e scalpers. Principalmente scalpers não estão nem um pouco preocupado para onde o preço está indo, tá? Está extraindo alguma coisa de alguma distorção do preço. Beleza, pessoal? É a dica de hoje aí do nosso Mindset. Até a próxima. Valeu, fui.